Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trouxe para vocês uma receita deliciosa de canudo recheado com creme, super fácil de fazer e delicioso. Se você procura uma receita aí fácil e barata para você ganhar dinheiro, essa é uma opção maravilhosa. Gente, esse canudo recheado com creme delicioso, perfeito, muito fácil de fazer. Espero que vocês gostem dessa receita. Se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações, que toda semana tem vídeo novo aqui no canal. E vamos pro vídeo. Para essa receita, a gente vai começar fazendo a nossa massa. Eu vou colocar um ovo, 3 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de café de sal e 2 colheres de sopa de margarina. Vou pôr também meio pacotinho de fermento biológico seco ou 5 gramas de fermento biológico seco. 250 ml de leite bem morninho. Colocado todos esses ingredientes, agora a gente vai mexer bem mexido até dar uma dissolvida ali no meu fermento e no açúcar. Eu sempre gosto de mexer ali com o fouet, que ajuda a dissolver bastante o açúcar e o fermento. Depois de tudo bem dissolvido, eu vou começar a colocar a farinha de trigo. Para essa receita, a gente vai usar mais ou menos 500 gramas de farinha de trigo. Eu vou adicionando a farinha aos poucos e depois que a minha massa começou a se desgrudar da mão, eu passo ela para uma bancada e vou dar uma sovada nela. Depois que ela ficou uma massa bem lisinha, eu vou levar ela para crescer até dobrar de volume. A minha massa ficou descansando mais ou menos uns 40 minutos. Agora eu vou passar ela para uma bancada, dividir ela em duas partes e vou esticar a minha massa. Com o rolo mesmo, eu vou esticando a minha massa até ela ficar bem lisinha em forma de retângulo. Depois que eu estiquei bem a minha massa e deixei ela bem fininha, eu vou vir cortando ela em tirinhas para a gente enrolar nos nossos canudinhos. As forminhas de canudinho que eu tô usando são essas aí. Eu vou untar elas bem untada pra gente ir enrolando a nossa massa. As forminhas tem que estar bem untada, que quanto mais você unta elas, mais fácil vai ficar para você tirar o seu canudinho depois. Com as minhas forminhas untadas, eu venho enrolando as minhas tirinhas de massa ali na minha forminha. No começo você dá uma apertadinha ali na massa e vem enrolando, e no final a mesma coisa, corta o restante de massa que sobrou e dá uma apertadinha para a massa não vir a desgrudar da sua forminha. Gente, essa quantidade de massa me rendeu 24 canudinhos desse. Eu espero muito que vocês estejam gostando dessa receita. É uma receita deliciosa de família. Por muitos anos, a minha mãe fez essa receita para vender em feira e vendia muito e fica delicioso. Todo mundo amava. E depois de todos os meus canudinhos enrolados, eu já vou deixar eles crescendo. Enquanto isso, a gente já vai fazer o nosso creme. No liquidificador, eu vou colocar 5 gemas de ovo, 6 colheres de farinha de trigo, 600 ml de leite, 1 xícara e meia de açúcar. Agora eu vou bater esses ingredientes bem batido. Depois de tudo bem batido no liquidificador, eu vou passar o meu creme para uma panela. Em fogo brando, eu vou mexendo sempre esse creme sem parar para ele não vir a grudar no fundo e empelotar. E assim que o nosso creme começar a engrossar, você continua mexendo sem parar no fogo brando por mais 5 minutos para ele cozinhar. Por conta da farinha, ele tem que cozinhar. Thank you.
Depois do nosso creme bem cozido, ele fica bem lisinho, com essa consistência bem cremosa e delicioso. Agora eu vou apagar o fogo e vou acrescentar com o fogo apagado 2 colheres de sopa de margarina e 2 colheres de sopa de essência de baunilha. Gente, a margarina dá um toque final no seu creme, fica um creme delicioso, perfeito. Depois do seu creme bem mexido, é só você levar ele para esfriar. Eu transferi o meu para uma tigela e cobri com papel filme em contato para não criar nenhuma película ali enquanto ele esfria. E enquanto a gente fazia o nosso creme, os nossos canudinhos já tinham crescido. Eu coloquei eles para assar em forno pré-aquecido em 180 graus por aproximadamente 30-35 minutos, ou até que eles ficam assim bem assadinho e douradinho. E com eles ainda morno, eu venho tirando ali as forminhas. Com eles ainda morno, é bem mais fácil de você conseguir tirar as suas forminhas. E com o meu creme já frio, eu coloquei ele dentro de um saquinho. Assim eu achei melhor pra gente rechear os nossos canudinhos. Você pode rechear também com uma colherzinha de sobremesa, também dá super certo. Depois dos meus canudinhos todos recheados, eu coloquei em um prato meio copo de leite e 2 colheres de sopa de açúcar, que é uma caldinha que a gente vai banhar os nossos canudinhos pra gente passar eles no coco ralado. Agora, com a ajuda de um pincel, eu vou pincelando os meus canudinhos ali nessa caldinha de leite e açúcar e passando eles no coco. Eu não vou mergulhar o meu canudinho ali dentro dessa caldinha, porque senão ele vai ficar muito mole. Gente, e está pronto os nossos canudinhos recheados com creme. Fica uma delícia, façam na casa de vocês que vocês não vão se arrepender. É uma receita que rende bastante e é super econômica. É bom você conservar ele na geladeira, que por conta do creme, né? Se você deixar para fora, ele pode vir azedar. Gente, fica uma delícia esses canudinhos depois de gelado, fica perfeito. E como eu já disse para vocês, essa receita é uma receita perfeita para você que tá querendo ganhar uma renda extra, fazer alguma coisa para vender. É uma receita super econômica, você não vai gastar nada e fica delicioso, todo mundo gosta. Fica com esse creme, com essa massinha bem molinho, bem recheado. Esse creme é delicioso e bem cremosinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Não se esquece de se inscrever no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações, que toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que rapidinho eu venho responder vocês. E até a próxima!